gente, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje aqui no canal eu vou ensinar uma receita, o tradicional fricassê de frango, só que com brócolis, gente. Claro, vou sair um pouco desse convencional e vou gravar uma receitinha diferente com fricassê de frango. Se você quer a receita de fricassê de frango, pode ficar acompanhando, porque é a tradicional que eu vou fazer. Depois eu só vou acrescentar o brócolis pra dar um tchan nesse fricassê, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Deixa seu like, se inscreva aqui no canal. Um beijo pra vocês. Gente, ó, já tô aqui com a minha bancada. Vou mostrar pra vocês o tempero que eu vou usar. É, esse daqui é açafrão, tá? Pra temperar o frango. Um pouquinho de pó royal e pimenta do reino, tá? E tempero caseiro. Calma, eu esqueci. Tempero aqui. E tempero caseiro que também eu vou usar, tá? Esse temperinho, ó, qualquer dia eu gravo a receita. Aliás, quem faz é a minha sogra, então eu vou pedir pra ela fazer pra eu gravar pra vocês, tá? Então, ó, numa panela grande, nós vamos colocar azeite, né? Vou ver se eu mudo aqui a posição, ó, porque aqui, ó, como vocês podem ver, ó, já tá o batido, tá? O molhinho que a gente vai colocar. E o brócolis eu já deixei separado. Azeite na panela. Vou colocar tempero. Esse aqui é tempero caseiro, tá? Deixa eu só dar uma leve fritada e agora eu vou acrescentar o frango. Tentei o frango, olha. Agora eu vou deixar pegar um pouquinho de gosto, vou misturando aos poucos na panela e vou acrescentar os outros temperinhos. Vou colocar um pouquinho de colorau, açafrão, um pouquinho de açafrão e um pouquinho de pimenta do reino. Bem fritinho o frango, não precisa cozinhar porque ele já tá cozido, é só pra pegar o tempero mesmo. Agora nós vamos jogar aquela receitinha que a gente bateu no liquidificador, ó. Já der, ó, deu uma incorporada bem, ó, a gente já pode desligar na hora que ela começar a borbulhar. Vamos colocar no refratário todo o frango que tá na panela. Vamos arrumar ele no refratário. E vamos colocar agora o brócolis e depois a mussarela. Tirei do forno, agora nós vamos colocar a batata palha. Aí a gente acrescenta a batata palha aí em cima, que é opcional também. Se caso vocês não gostarem, não precisa colocar um arroz branco. E está prontinho, ó, maravilhoso.